estar de antigos, sempre dá para aprofundar os conhecimentos do mundo dos vinhos. Veja como. Você sabe a diferença entre essas taças e por que é que se dá aquela balançadinha antes de degustar o vinho? E como fazer a escolha da bebida certa para os mais diversos tipos de pratos? Um sommelier sabe de tudo isso e mais. Ele é responsável pela compra, armazenamento e organização de uma adega. A profissão é antiga, assim como a história da bebida feita com uva e que é tão apreciada em todo o planeta. O consultor de vinhos, Luiz Júnior, nos dá uma aula rápida com algumas dicas. Uma taça de vinho ela tem que ser bojuda, vinho tintos, bojuda com a haste comprida, para que se possa pegar na haste e não aqui na taça para esquentar o vinho, já que foi feito previamente o serviço de temperatura, que é de fundamental importância. A amplitude do bojo tem que ser grande para a gente servir apenas um terço para que haja desprendimento ou espaço de aeração. A harmonização dos sabores é outra técnica que precisa ser estudada. Não é vinho gostoso com um prato gostoso. É você poder degustar um vinho e sentir o sabor do vinho e sentir o sabor do prato. E se o vinho sempre esteve presente em banquetes desde a antiguidade, estudos recentes dão uma incentivadinha a mais para quem gosta de apreciar a bebida. Tem vitaminas A, B, K, tem muito potássio, enfim, tem diversos favorecimentos com relação à saúde. Deliciosos e saudáveis, feitos para quem quer saborear bem a vida. E você que gosta da autêntica música nordestina, não pode perder o Sala de Reboco. Deixa eu saber com o Amazan quais são as atrações do programa deste domingo.